Vídeo de hoje: remédios da natureza. 8 remédios da natureza. Olá, meninas e meninos! Tudo bom com vocês? Estamos em férias. Que legal, né? E aí, estão gostando da nossa temporada? Todo dia comigo? Então, ó, só explicando que vai ser só até amanhã, que pena. Mas vai ter os outros dias também. Só que vai mudar aqui. Não vai ser 3 vídeos. E vai ter dia que eu não vou poder fazer porque eu vou estar muito ocupada. Então, gente, hoje é o quê, produção? 8 remédios da natureza. Ó. 8 remédios da natureza. Então, vamos pro primeiro remédio. O primeiro remédio é exercício físico. Exercício físico. Exercício físico. Exercício físico. Exercício físico. Então, gente, aí vocês vão fazer, ó, bem muito exercício físico. Pra ser uma pessoa bem forte e bem saudável. Exercício. Vai. Então, gente, vamos pro segundo. Tem 8. Repouso. Repousinho. Gente, por que a gente precisa de repouso? Porque a gente precisa dormir para tudo que a gente aprendeu ao dia a dia descansar na nossa mente. Então, nós precisamos dormir para descansar toda a nossa mente para quando for ter uma prova, alguma coisa do tipo, a gente ter tudo, ó, guardadinho na mente. Então, lembre da minha dica: repouso e exercício. Repouso e exercício. Repouso. Exercício, repouso. Exercício, repouso. Então, o terceiro, gente, é ar puro. Nós precisamos de ar puro para encher os nossos pulmões. Então, vamos fazer uma respiração profunda. Pego o ar, solto o ar. Pego o ar, solto o ar. Então, a gente pode fazer também no quintal, porque temos o ar da natureza. Ar puro, descanso, exercício. Ar puro, descanso, exercício. Então, gente, o quarto exercício físico é confiança em Deus. Eu sou a confiança. Confiança em Deus. Então, gente, confiança em Deus. Nós precisamos ter e fé também. Eu vejo para todos vocês que têm confiança em Deus e quem não tem, tenha já. Para ganhar um exercício, repouso, ar puro, confiança. Confiança em Deus. Confiança em Deus. Gente, é a temperança, tá bom? Agora, o quinto é a temperança. Não pergunte isso porque eu não sei, porque tem um negócio ali aí que tá dizendo que é temperança. Eu acho que cada um tem sua hora, comer com cuidado, não sei o que é direito. Acho que é comer coisas saudáveis, né? Então, é temperança. Tem a temperança e tem a esperança. Então, gente, o sexto é a alimentação natural. Nós precisamos... Nós precisamos comer frutas, legumes, saladas e tudo que nos faz bem, pois isso é uma alimentação saudável. Precisamos muito da alimentação natural. Coisas tipo salgadinho, biscoito não fazem bem. Tudo é artificial. O gosto bom dos alimentos são frutas, legumes, frutas, maçã, banana, uva, laranja, manga, melancia, maracujá, ameixa e romã. Legumes.
Então, gente, não se esqueçam de comer coisas saudáveis. Então, gente, o penúltimo, que é o sétimo, é água. Precisamos beber muita água. Então, você bebe água aí em casa? Eu creio que não. Se você já bebe, temos que beber. Depende da sua idade. Se você é pequenininho, tem mais ou menos 5, 6 anos, você deve beber uma quantidade tipo 4 copos, mais ou menos. Você divide 2 de manhã e de tarde e 2 de noite, vamos dizer. E se você já é grande, mais ou menos do meu tamanho, você deve beber, ou adulto mesmo, você deve beber 8 copos de água no máximo, tá bom? Então vamos pro último, que pena, o vídeo já tá acabando. Então, gente, o último é luz solar. Precisamos se bronzear. Deixe janela aberta durante o dia. Não acenda muito as luzes. E também, gente, o que é que vocês podem fazer? Deixe as janelas abertas, que o sol vai entrar. E o que irá acontecer? Matará todos os germes. Ele fará o trabalho, tirar os germes da sua pele, fortalece seu osso e você fica bem mais forte. Então, gente, aprenderam? Então, gente, esses foram os remédios. Os 8 remédios. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Que vocês precisam. Então, meninas e meninos, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, faça o quê? Deixe o seu gostei. Se inscreva no meu canal. Deixe o seu like. Beijo e tchau.